3. Eita! Ó, os amigos ali atrás, ó. Vamos comprar um bônus de 4 mil aqui, aqueles que a gente sempre compra. Bora ver. Baixar um pouco. Ver o que aqui. Ó, eita porra, uma lotada de dinheiro da peste. Calma, vamos. É isso aqui, calma. Vamos? Eita, pega. Cara, 120 conto só, mano. Opa, ganhei mais rodada. Foi ou não? Opa, mais duas rodadas. Calma. Calma, mais duas rodadas. Opa, pegar essas moedas aqui. Opa, pegou nada não. Mano, que isso, mano? Mano, esse joguinho tá roubando, hein, cara? Olha isso. Opa, eu ganhei rodada, não sei de que aqui. Só sei que eu ganhei, mano. Mais duas rodadas e tem um multiplicadorzinho vindo aqui, ó. Tá vendo o multiplicador aqui na esquerda? 3x. Toca a sirene de novo, pô. Opa. Opa, ganhei mais rodada, eu acho, hein? E ele vai jogar uma porrada de. Opa, mais duas rodadas, mano. Mano, o bagulho também não paga nada, mano. Boa. Ó, veio mais um Yuri, mais duas rodadas. Mais duas rodadas. Mano, eu não tô entendendo ainda o jogo, mano. Não tô entendendo o jogo ainda. Tem uma rodadinha só. Que isso, mano? Como que forra nessa bagaça aqui? Olha isso! É 4 mil! 4 mil! 4 mil! Pra ganhar 300 é mancada, mano. Boa, gata. Obrigado. Não. Opa! Tem que vir aquele Wild lá, né? Tem que vir aquele Wild. Aumentou o multiplicador ou não? Wild. Ó, vê o Wild. Aí ele dá mais rodada, não dá? E, ó. Ah, ixi, por que não aumentou o multiplicador? Acho que é porque não pagou nada, né? Ó, pagou um. Opa, pagou um coisinho aqui. Mano, o jogo não tô entendendo. Opa, será que agora pagou bem? Vezes dois. Pagou essa radiola aqui. A vezes dois aqui ainda, mano. Opa, pagou de novo. Desce outro Wild. Eita, pagou boné. Pagou Jota. Pagou o Ice. Olha o Wild, vê o Wild. Eu achei o meu Wild ali. Vê o Wild, cara. Pagou A aqui. Desce um Wild, desce um Wild. Mano, como que forra nessa. Ó, vê o Wild. Que isso, mano. E não pagou nada, mano. Vamos, mano. Esse aqui pagou. Boa. Desce o Wild, desce outro Wild. Última rodada. Pagou a radiola. Tá muito baixo o multiplicador. Bom, fui nele com três rodadas. Veio o bônus. Será que dá pra pegar com rodada, mano? Deixa eu ver aqui. Vou ativar o bagulho aqui. Botar uma bet de 150 aqui. Vamos botar 50 rodadinhas aqui. Ver se vem, mano. E pelo que eu entendi, é só vir um Wild no meio ali que pega. Eu acho que com. Ó, veio um cifrão aqui, ó. Ó, veio o cifrão de novo, ó. Ó, pegou a radiolinha, 75 pila. Ó, oxi, o meu Wild ali! Eu não entendo, eu não tô entendendo esse jogo. Como que pega o bônus nisso, mano? O jogo deve ter vindo todo bugado, mano. Olha, mano. Eu acho que com bet mais alto. Ó, veio o Wild lá, mas já sumiu. Não sei como que pega o bônus. Opa! 4K, que delícia, boa!
quatro cowboys. Mano, uma rodadinha pagou mais do que todos os bônus. Pagou 4 mil, mano. Ó, que é isso? Pagou? Pagou. Boa, vamos. Eu não sei como... 10 rodadas. Eu não sei nem como que foi o bônus ali. Só pagou. Ó, pagou bem aqui. E isso... Pagou quanto? 300, então. Ó, pagou... Mano, mas não tá... Tem que vir um Zwild, mano. Ó, vê o Jota. Vê uma fichinha de pouco aqui na primeira. Pagou o boné. Não entendo esse jogo, mano. Como que ele paga, cara? Olha lá. Nada, mano. Ó, veio dois, hein? Eita. Eita, desgrama. Não, pô, mas veio com... Calma, aumentou o multiplicado. Eita, desgrama do Neida. Do nada ganhou 10k, mano. Mano, a forra mesmo é com esse negão aqui, ó. Mano do céu, do Neida pagou muito, mano. Esse aqui é o brabo, ó. Esse aqui é o pitbull de raça. Esse aqui, ó, o careca. Cara, mano. Cara, aqui eu vou pegar e meter o pé, fi. Vou continuar nessa porra nada. Pagou até rápido, né? Vamos até deixar terminar essas rodadinhas, ver se nós pega outro. Ó, tem coragem de descer outro? Mano, que joguinho diferenciado, hein? É que eu não tô entendendo o jogo ainda, mano. Eu só vi que pagou, só fui pro bônus, fui junto com o bônus. Ó lá, será que é agora? Ixi, chupou meu bagulho. Lá ele. Opa, veio dois aqui, hein? Veio dois daquele lá, ó. Vamos querer? Oxi, chupou o bagulho. Pegou bônus, hein? Pegou! Mais um! Eu falei pra confiar em mais um bônusinho, chat. Vambora! Opa, mais rodadas. Aumentou o multiplicador, coisa linda. Boa! Vamos. Olha os milionários aqui em cima. Se não fizer a boa pro pai, vai perder moral, hein? Vamos! Opa, mais rodadinha. Pagou o Chevette aqui, ó. Pagou o Chevette. Vai pra... Já tá 3x de multiplicador. Com quantas... E ganhou mais duas rodadinhas. Esse aqui é o brabo, mano. Tem que vir nesse brabo aqui, ó. Esse cara é brabo. Esse aqui do cavanhaque de puto. Opa, mais rodadinha. Mano, o bagulho tá fluindo freneticamente, chat. Freneticamente. Eu acho que vai dar bom, hein? Ganhei mais duas rodadinhas. Opa, mais um. Opa, mais duas rodas. Mano, esse aqui, se pá, vai dar bom. O multiplicador já tá 5. Eu nunca cheguei no multiplicador de 5, mano. É só pagar o freio aí esse brabo aqui, ó, do cavanhaque de puto. Opa, de novo. E esse aqui faz o quê? Ele vai distribuir o Wild na tela, né? Tome, receba. Tome. Isso. Eita, toma relógio. Rolex. Esse ali é Rolex. Boa. Ganhamos um pouco. Tá subindo. Isso, garotão. Vamos, garotão. Isso não. Não veio nada ali, então foi bom, não. Esse aqui, cara. Mano, já pagou. Opa. Ah, não. Foi o gordão do meio, né? Ele pagou algum bagulhinho? Só as rodadas mesmo. Vamos. Tem que ser tu, ô cavanhaque de puto. Eita, vê ali. Eita. Pagou bem, hein? Pagou bem, hein? 3k. Lindo. Eita. Pagou aqui. E já tá 6x ali, viu? De multiplicador, acho 6. Vamos. Tem que ser o careca, mano. Opa, com mais rodada também, viu? Não pagou nada. Pagou sim. Eita porra, pagou 7 mil. Que delícia. Vamos. Joguinho novo, hein? Joguinho novo tá pagando, moleque. Opa. Oh, o brabo veio, moleque doido. O brabo agora. Bora, careca do cavanhaque de puto. Solta dinheiro. Eita, desgrameiro, isso aqui pagou quanto, meu Deus do céu? Meu Deus. Que foi isso? Mano do
do céu! O que foi isso? Meu Deus do céu! Mano do céu! Mano! Mano, e ganhando, o jogo não parou ainda, cara! Que mano, se vinha outro careca, eu zero game, mano. Caralho, o que foi isso, cara? Puta que pariu! Mano, vem mais rodada ainda. Cara, isso aqui vai dar max win essa porra. Vai dar max win, porra. Mano, veio, mano, tá ganhando rodada direto. Já tá vezes 14, mano. Vezes 14. Vamos, mano, se vier outro careca desse aqui, fudeu, mano. Outro careca desse aqui, pode botar pra F aí que eu zerei o jogo. Ele veio, meu Deus, o que foi isso? Pagou, meu Deus, quanto? Mais 15, pagou 15 mil. Toma, veio mais ali, ó. Mais 17 mil, viado. Ó, veio mais rodada, boa, gordão, boa. O gordão patrocinou, dá 17 já, moleque. Pulou de 14 pra 17x, mano. Que, mano, que isso? Vem mais algum bônus. Vamos, careca. Faz a boa, carecote. Boa, pagou bem aqui, eu acho. Tá bom, tá. Meu Deus do céu, que ferra do caralho. Mano, eu não tô acreditando ainda, chat. Mano, eu não tô acreditando ainda. Meu Deus do céu, que forra foi essa, cara? Que isso, mano? Que isso, mano? O jogo escaralhou tudo. Eu falei pra vocês que tem que ir nos jogos novos. She all about the cloud, real imposter, lost her. She slid up in my DM, then I sauced her. Oops, boss up, ain't nobody like me, so don't act like you like me. Cloud, cloud, cloud.